homem de boas maneiras, que tenho o nome de Eliseu e veio das quatro ribeiras. Seguindo a ordem do papel, vou mantendo minha fé. Agradeço ao José Manuel, ao menos esse sei quem é. Conhece José Manuel, que te bateu palmas neste momento, e para outro que é o Rui Miguel, vai o meu agradecimento. Se a minha quadra não esbarra, e se estou a ler bem, um obrigado ao pizarra e ao Betenco. Continua dessa maneira, assim mostra o valor que tem. Seguindo o mesmo enredo, mais um agradecimento dou. Ricardo Silva e Manuel Alfredo, que esta casa ajudou. No meio de tantos jasmins, a que desabrocham com amor, acampo Joaquim Martins, o distinto criador. Vamos ver se aqui arranjo uma forma de dar valor para o Carlos Laranjo, que também é criador. E para o Francisco Vaz, com alegria lhe canto, que te encontras sempre na paz do Divino Santo. Seguindo a minha nota, como já fiz várias vezes, um obrigado ao Rui Cota e ao Joaquim Menezes. Seu genro, para Hélio Jorge Barreira, um agradecimento dou.
sido uma ajudante fiel nas festas deste império. José António Rocha também. Acho que este conheço. Acho que merece bem também ter no seu apreço. E para o José Simão, amigo e distinto senhor, dava-lhe um ataque do coração se ele não fosse criador. Canta no pros que aqui estão, na moda do desafio. Agradeço ao Luís Tristão e ao Luís Vieira, que já partiu. E ao Zeca, ó mãe de bom senso, criou-se e o bom caminho. É um colega que eu penso que veio lá do caminho. Seguindo nos meus cantares, outro agradecimento dou a Manuel Gonçalves Soares por aquilo que ajudou. E há mais um homem feliz a que a gente cantar vai, que é o Rogério Cordeniz, sem que eu me esqueça do pai. Esperar
acabastes e estás sorrindo. Dizes isso não é teatro. Agora falo no Arlindo e ainda me faltam quatro. Estás a falar na voz do cansado. Se é assim que a coisa avança, um cansa-se de trabalhar, o outro vem e descansa. Barrela.
Joel Fischer e João Pereira. Se não gostam do estolho, para o ano da mesma maneira, vão pondo as barbas de molho. E para o senhor Manuel Ferreira, que é para poderem garantir a abundância nesta mesa. E minha tinta de não mova, sigo o rumo em que vai. Ajuda, meus sinceros parabéns. E assim é que nós cantamos para este só mais afoitos e com fraternidade deixamos um abraço. Biscoitos. Mas que ninguém se iluda, podem crer que isto é normal. Também há quem não ajuda, mas depois sabe falar mal. E tu viestes para cantar e fizeste trabalho fiel. Não vais agora sonhar com tantos números no teu papel. Fiquei admirado com toda a situação. Acho que nunca tinha cantado com o assunto na mão. Fazer a cantiga e entregá-la a vocês. Não se fez
versos bonitos. Mas foi o que deu a inspiração. Mas só os nomes estavam escritos, pois as cantigas essas não. Estão quase em chinês. Mas fizemos nosso percurso, fizemos a cantoria. Mas quase que é preciso um curso para ler o que ali dizia. Tem metade de rabiscado, porque fez isso homem fiel. E se alguma vez fiquei engasgado, estava parecido com o papel. Mas o serviço foi feito. Não quero ofender. Não sei quem é que escreveu. Foi só uma forma de brincar. Não brinco mais, não facilito. E ao povo me vou desculpar por algum erro que tenha dito. Tão bem a despedida dou, e a vós fico obrigado. Que não gostou, pois que tivesse gostado. O Marcelo veio e foi feliz para vos cantar com lealdade. Não fiz quadras de grande raiz, mas foram ditas com amizade, cantadas no nosso país, que há 41 anos tem liberdade. Se terminar eu queria, lembrando para acabar a cantoria, adeus, ó gente de encanto, que fiquem na companhia do divino e
verdade é o motivo que vocês têm eu ter o desejo. Pensa qualquer homem ativo com graça ou com gracejo. Se o Salazar ainda fosse vivo, ainda se comia pão com queijo. Um adeus, povo gentil. Nós vamos comer queijo com pão. Não era o homem de rodeios, pelo que posso dizer. Isto já foi terra de escravos, mas de um povo honesto e sério. Depois do regime, terra de bravos, e se mantém esse critério. Por isso, despalmas, façam cravos e ofereçam a o Rogério. Não vou erguer um castelo para tal, não tenho valor. Gostei de vir cá cantar.
desta freguesia. Para terminar o serão, dizer isto ainda me resta, que as vossas palmas agora vão de forma sentida e modesta para quem for tremar a comissão que organizou a festa. Gente que sempre nos abraça com alegria e encanto. Adeus, gente da minha raça, da minha alegria ao pranto, a que fiquei na graça do Divino Espírito Santo. Já estava aqui a...